gente ouvir um barulho lá. Não vá, porque eu vou morrer. Vai. No banheiro, eu tenho medo, mas fica me olhando. Não. Olha aqui o nosso monstro. Que pompa, Thiago. Tipo assim, ela que pediu, foi você. Nossa. Deixa eu colocar. Ah, agora em performance case. Eu sou o case. Eu sou o case. A boca. Ai, a boca. Nossa, olha lá. A boca. O bocão, cadê o bocão? Cadê o bocão? Nossa, vai, vai, agora que focou. Faz a boca de novo. Faz a boca de novo. Parece um fantasma. De novo a boca. Ui, nossa, parece. Nossa, parece ele é um isso. Fantasma. Antes da chapinha. Olha ele. Vira a bunda. Depois sou eu a Kai Kai dos acampamentos. Isso, eu adoro. As duas calças.